Rapaziada, quem fala com vocês é o José Alfredo. Estamos aqui para gravar mais um vídeo para o Papo de Menino. E o assunto de hoje é um assunto que vira e mexe, volta e vai, alguma coisa assim. Está na boca dos jovens gamers e futuros desenvolvedores de games. O assunto é se você prefere PC ou se você prefere um console. Eu prefiro muito mais um console do que um PC. Eu realmente não gosto dessa coisa de ter um PC junto com um console, né? Eu não sei, eu tenho amigos que gostam mais de um PC gamer, que tem um PC gamer, e tem amigos que são mais pro console. Eu não sei. Que tu gosta de? Ei! Console, eu gosto de console também. Eu gosto. Então vamos lá. Eu já falei que prefiro um console, né? Eu não gosto dessa coisa de ficar misturando as duas coisas. Acho que um PC, ele realmente serve para fazer uma pesquisa, para fazer um trabalho, para navegar na internet. E acho que o console realmente foi feito para jogar, né? Ele foi desenvolvido para isso. Ele tem a capacidade de jogar, de rodar um jogo, né? Ele tem já todas as suas específicas coordenadas para um jogo. Mas um PC também, né? Ele agora tem essa opção de ter um PC gamer. Se você comprar uma placa boa ali, você tem uma memória boa no seu PC, você pode livremente jogar, né, no seu PC. Também tem vários sites que você pode comprar jogos e fazer um console dentro do seu PC, né? E virar um PC gamer. Mas eu realmente prefiro console. Eu também não acho que tem uma diferença entre os jogadores, né? Porque eles falam que jogador de PC é melhor, jogador de console é melhor. Acho que não existe essa diferença. Acho que os dois vão ali procurando a mesma coisa, né? A diversão, procurando realmente jogar um lançamento, né? Usufruir o máximo do jogo. Acho que essa é a finalidade dos dois jogadores, né? A mesma coisa. Coisas positivas que eu posso falar de um console é que é um console, né? Esse é um ponto positivo. Ele é um console, ele é feito para isso. Então não vai ter o problema de ficar supercarregado, né? Lógico, se você comprar vários jogos em mídia digitais, ele tem uma memória específica, mas você pode comprar um HD e se resolve. Errou! Já um PC, eu não tenho motivos para dizer para vocês que realmente eu não jogo no meu PC. Meu PC, ele não tem essa capacidade, e eu também não tenho interesse de transformar ele num console. Então acho que é isso, galera. Acho que eu quero que vocês também falem o que vocês preferem, um PC gamer ou um console, né? Se vocês jogam, dê sua opinião aí também. A minha opinião é essa. Eu realmente gosto de console e acho que não vai ser hoje que eu vou preferir jogar no PC, nem mesmo paciência. Então, esse foi mais um papo de menino para vocês. Tchau!